amigos do RMH, hell yeah! Paulinho Heavy, meu brother. Hoje com mais um convidado que já é de casa, mas muito especial, Mário Abud. Grande Carlão, puta prazer, brother Paulinho. Chamamos o Mário Abud hoje. E como, né, não Mário? Começar com o grito de guerra? Hello, Satan's people! Ele gosta. Ele gostou. Mas olha ele vendo lá ao vivo, hein? Ah, imagina se ele viu ao vivo. Meu, agora que engraçado. Basta, a galera me liga e não fala mais alô, né? Hello, Satan's people! Então, hoje, queria primeiro agradecer a todos pela audiência do programa de lançamentos. Muita gente ficou feliz da gente mostrar as coisas novas. Falaram bastante do New Horizon, a banda do Eric Gronow, que surpreendentemente, um dia após a gente gravar aqui, foi anunciado como novo vocalista do Skid Row. Impressionante. Aquele menino, né, que quebrou tudo lá no Monstro do Hits. Impressionante, cara. Bom, o Eric é bom, hein? Vou falar, hein? E a receptividade, cara, tá todo mundo feliz pra caramba que ele foi pro Skid Row. Por causa, e outra e coisa, a música ficou legal. Ele fez um post muito legal, que exatamente há um ano atrás ele foi detectado com leucemia. E um ano depois ele entrou no Skid Row. Você viu que é a vida, até me arrepia. Ele, a música que botou ele na mídia, que foi Teen Life, quando ele cantou naquele livro. Incrível, que louco, né, cara? Como o mundo hoje o volta, cara, é vocalista do Skid Row. Skid Row que está abrindo a turnê do Scorpions todas, naquela lá em Las Vegas. O Scorpions vai fazer vários shows ali nos Zarpos, né? Juninho feliz lá. Ah, Juninho já foi. Ô, Scorpions! Scorpions. Cara, então, aprende uma coisa. O mundo não gira, capota, velho. Exato, é. E assim, o cara tá lá e todo mundo feliz, todo mundo gostou, porque perguntaram pra gente, pô, ele entrou no Skid Row, galera, a gente gravou o programa na terça, no dia que aconteceu o evento do Jeff aqui, e ele entrou, foi anunciado na quarta, então hoje nós estamos nos redimindo, a gente não pode errar, Paulinho. Lógico. A gente não pode errar. É até uma deferência fodida com os caras falam, esses caras estão errando, que absurdo. Então a gente não delou porque a gente não sabia da afirmação. Muita gente do meio já sabia. Fui comentar com o Jeff Scott Soto, ele falou, já sabia fazia uns 2 meses. Não é à toa que ele já tá com o disco pronto, Mariano. É, por isso, né? Ele já tá com o disco pronto, que vai sair o disco novo do Skid Row já com o Eric. Eles deram uma segurada, né? Deram uma segurada, então. Então, agradecer muito de coração a vocês pelos comentários. Muita gente falando, puta, que legal isso, que legal. E hoje, eu falei que ia ter um programa especial. Porque é muito fácil, né, nós falarmos as maiores bandas, os dinossauros. Os três, né? Os Beabás. Os Beabás de Purple, Led Zeppelin, Black Sabbath, Kiss, AC/DC, Judas, Iron. A gente já vai comentando, né, Paulinho? Uhum. Só que hoje nós vamos buscar aquelas bandas que são tão boas quanto, mas que, de uma forma ou de outra na vida, né, Mário, por aquela palavra certa, não tiveram, vamos dizer, a ascensão que os outros tiveram, né? Não foram assim tão, não apareceram tanto, não criaram tanta influência em outras bandas, mas essas bandas que nós vamos falar hoje, vamos citar o programa como Os Esquecidos não pode ser, né? Ah, não, pelo de forma alguma, pode ser o quê? Nós também somos umas puta banda. Esse é o programa. Isso é legal. Marião, você fez um trabalho que eu e o Paulinho estamos aqui para esperar. Hoje, Mari, você vai comandar, não, velho. Não, pelo amor de Deus. Por quê? Aqui é jogo ganho. Então, aqui é jogo, jogo ganho. Paulinho vai pegar essas daí, vai pôr no peito e sair jogando bonito. Eu vai ter algumas que eu vou, beleza. Outras nem tanto, porque eu serei honesto e falar. Mas o Marião foi buscar bandas sensacionais, clássicas, com uma discografia impecável, com músicos maravilhosos e que influenciaram e são representantes do rock pesado em todos os tempos. Bandas americanas e inglesas. Sabe o que eu queria dizer antes do Marião começar? Que naquela época, nos anos 70, né, Marião? Lembra todo mundo que tem que lembrar e colocar a galera no tempo e espaço. Exatamente. Porque não tinha internet, não tinha nada, televisão, não tinha o RMH para ajudar vocês, não tinha bosta nenhuma, cara. A gente ficava à mercê dos lojistas que sabiam mais das coisas, porque conversavam com os caras que vinham da gravadora, os vendedores, né? Muitas coisas que eles falavam era mentira e aquela acreditava a informação que aquela época, né, bicho, a gente era obrigado a ter o nosso vendedor, né, o nosso balconista, o Carlão da época de preferência, que a gente se fiava, porque isso, o cara trazia informações que ninguém sabia. E vez ou outra tinha uma revista, na época, Pop, a Super Pop,
que era meio uma revista capricho da época, que lidava mais pro lado bubblegummer da história, do que propriamente falar de rock, falar de som, falar de coisa. Tanto é que eu já disse aqui, eu já comprei disco lendo críticas da pop, que eu achei uma bosta. Falei, meu, isso tem nada a ver. É muito ruim. Mas por quê? Aí hoje eu entendo que era um lance de gravadora, que bancava, que metia o jabazinho lá. A gente nem sonhava que era jabá, né? E rádio, cara, a gente tinha duas, três rádios no máximo, a Excelsior, a máquina do som e a difusora. Que tocava algumas coisas, e o Jaque do Caleidoscópio, que tá vivo até hoje, puta de um mestre pra mim, que, meu, na Rádio América, de madrugada, de sexta pra sábado, rolava umas podreiras que você falava... Eu não vivi esse tempo. É, eu aprendi a conheci Premiata Forneria Marconi por causa do Jaque do Caleidoscópio. Por que Caleidoscópio, né? Porque o cara, você ia na rádio buscar um disco, bicho, você sentia o cheiro da marofa na esquina, entendeu? Cara super transado. E essa época, vale a pena ressaltar, cara, que a gente saía para ir nas lojas de disco como se fosse ir para ir num boteco. E comprava disco pela capa, porque opa, muita coisa era legal pra caralho, velho. Isso eu comprei por capa. É. E, meu, nessa época era muito filé mignon. Só tinha banda no ápice da criatividade, exercendo o seu poder de criar coisas legais, de estabelecer sonoridades diferentes. Por isso que, nessa época... Nós vamos até citar assim, muita banda que prezava mais o lado artístico e não o musical, foi aclamada ou rejeitada na época. Porque tem isso, tem o artista e tem o músico. Quem gosta de som, de músico, começa a ouvir umas coisas mais encrencadas, umas coisas mais rebuscadas, umas coisas mais voltadas para a música clássica. Pessoas que saíram de conservatórios musicais que mandavam muito pra cacete naquela época. E tinha o oba-oba na época. Graças a Deus, hoje o Cultu é mais essa época, essa fase do que naquela época. Eu já sou mais dessa... Então, e que nessa coisa toda, nesse balaio de gato todo, muitas bandas ficaram pelo caminho exatamente porque privilegiavam mais o lado marketing do que o lado musical. Quer uma prova disso? No dia do Kiss eu citei exatamente isso. Por que que na época, quando o Kiss saiu, a gente já... Quem curtiu o lado musical ficava... isso é armação. Exatamente. Eu por causa do lado artístico. Privilegiava mais o oba-oba, o formato, do que propriamente o som. E é verdade isso. Era um som que você olhava, não era um som que você ouvia. Hoje a música, para você ter uma ideia, não vou me estender porque eu quero que o Mário entre para o programa... Hoje a música não é feita mais para os ouvidos. Hoje a música é feita para os olhos. Então você tem que ver a banda tocar um videoclipe e os cambal acorda para você falar, nossa, que do caralho! Na nossa época, privilegiava a audição. Por isso que você tinha que ter a capa na mão, sentir o cheiro do vinil. Até hoje eu sou assim. Mas então, porque você cresceu dessa forma, entendeu? E nesse balaio todo, cara, é que estão essas bandas... Que eu, há tempos atrás, chamei segunda divisão do rock and roll. É, não dá pra gente falar, é muito pejorativo. Dá, segunda divisão. Vamos falar, o que eu falei? Mais a sua vamos frase, falar cara. Assim, nós também somos grandes. É isso aí. Não dá pra falar série dá, B, não. Série C. É injusto. Não dá. Não dá porque se você colocar, naquela época, um dinossauro junto com uma dessas, você ia pensar, onde eu vou ver o show? Então. É isso aí. É que agora passou o tempo, você coloca... Então, hoje a gente pode falar... Nós também somos grandes. Falam primeiro então, Marião. Vamos ver se o Paulinho concorda. Rapidamente, eu tenho 65 anos, então sou um pouco mais velho que os dois jovens aqui. Então, eu vivi bem isso que o Paulinho falou. Eu comecei ouvindo rock, eu gostava de Beatles, mas em novembro de 69, ouvi pela primeira vez uma fita cassete, Communication Breakdown de Led Zeppelin. Vocês não sabem que em 1970, o desespero do moleque de 13 para 14 anos, não tinha nada. Tem outro detalhe, o Brasil demorava uns 2 anos para sair os discos. É verdade. Não existia lançamento mundial. Saiu o LED 2 antes do LED 1 em 70, para vocês terem uma ideia. Graças a um cara que eu não sei onde você está, Tom Carlos, do que escrevia na revista Intervalo, esse cara me ensinou muito, porque ele falava o que estava sendo lá fora, então ele mostrou o Black Sabbath,
o Led Zeppelin, o Deep Purple, aí eu fui atrás do Fireball, que tem aquele começo maravilhoso, que é o som do ar-condicionado. Do ar-condicionado, que ligava, e a gente achava que era uma lola. Então, tudo isso, nós selecionamos, agora eu preciso fazer uma... Tinha muita banda, gente. A gente escolheu 12, tá? Só que tinha banda, que nós já tínhamos até anotei aqui, nós não vamos falar... The Yes, James, Emerson, Lake and Palmer, Humble Pie, Bluster Cult, Beck Montana, que já falaram, Focus, Captain Beyond, War Horse, Y&T, Ten Years After, Triumvirate, New York Dolls, Blackfoot. Vocês terem uma ideia, por isso não vão xingar a gente. Pô, vocês não falaram da banda. Cara, todas essas bandas são grandes. Não foram escolhidas, tá? Como as 12, não. Nós vamos falar de bandas que... são grandes tanto quanto de Purple, Black Sabbath, Led Zeppelin, Kiss, Judas, Iron Maiden. Tem banda aí no meio, só para vocês terem uma ideia, que vendeu mais de 6 milhões de cópias do único disco só. E batia até banda grande, cara. It's time! Vamos lá, primeira, Marião, vamos ver. Bad Company. Bad Company. Nossa, grande Paul Rogers. Então, Paul Rogers saiu do Free, tinham feito 6 discos, um puta sucesso em 73, a turma falou, que agora? Primeiro álbum de 74, né? 74, que é o Peter Grant, que era o empresário do Led Zeppelin. Fizeram uma gravadora. Swan Song. O que eles pegaram, primeira banda? Bad Company. Que era com o Paul Rogers, mais o batera, que era o Simon Kirk, né? Que às vezes eu esqueço a idade. Outra coisa, eu vou às vezes errar os anos, por isso que eu trouxe um papelzinho aqui. Só pra gente dar uma colinha. E tinha o baixista do King Crimson e o guitarrista do Mick Ralphs, que era do Motley Hoople. Grande banda, do Ian Hunter, que eu também... Ian Hunter. Você vê, tem quantas bandas? Meu, primeiro disco, já estouraram. Primeiro lugar... O que você acha do Badeco? Nossa. Os caras chamam de Badeco, né? Você tem uma ideia, o Paul Rodgers... Que legal. Badeco. Zagueiro da portuguesa. Grande jogador, né? Badeco. Todo mundo fala, você tem o Badeco aí, Carlão? Badeco, Bad Company. E o Paul Rogers, quem não sabe, ouviu os leaks de voz do Paul Rogers, você vai ouvir o Coverdale. Coverdale chupou ele tudo. Mamou lá. Ei, uma das maiores essas vozes. Essas coisas, tudo bicho do Paul Rogers. Vocalista predileto do Blackmore. Né? Faixa título. Foi convidado para entrar no The Purple e não topou. Faixa título. Company always on. Nossa, essa Seagull Fly, Cross the Horizon. Nossa, essa música é linda, cara. In the misty morning sun. Seagull. Feel Like Making Love. Feel Like Making Love. Esse é do outro disco. Não, Feel Like Making Love é desse disco. I Can't Get Enough. Não, I Can't Get Enough. Eu já fiz confusão. O Feel Making Love é no outro álbum. É do outro álbum. Então, nós estamos falando do Bad Company, não só no primeiro álbum. Nós vamos falar da carreira do Bad Company. E eu cito que o Bad Company é tão fantástico, mas tão maravilhoso, que todos os discos do Paul Rogers é discografia básica. Se eu falar besteira, vocês me corrijam. Não, só que tem um pequeno problema. Quando o Paul Rogers saiu da banda, eles trouxeram um cara que infelizmente ele morreu em 2020. Brian Howe, que lançou três álbuns sensacionais. E um deles foi relançado agora, que chama Holy Water. Tem que ter, meu. Maravilhoso. Entendeu? Bad Company. Pra mim, uma das minhas bandas preferidas. A capa do Dado, né? Tá lindo. Straight Shooter. E a primeira também, escrito Bad Company, né? Straight Shooter. Eu conhecia na época. Desolation Angels. Meu, Desolation Angels é lindo, cara. Bad Company. A gente não vai dar uma nota pra banda, mas pra mim faz parte, sim, dos maiores dinossauros da história. Ó, eu já citei aqui no outro programa, desculpa ser repetitivo, mas é o que eu falo. A estrada do rock é uma estrada com pilares sustentando. Várias são do mesmo tamanho. O Bad Company é do mesmo tamanho do Led Zeppelin, de Purple. É verdade. Não dá pra... Musicalmente falando, sim. Artisticamente falando, não, a gente já te separa pela vendagem de disco. Eu comecei a virar rock por causa deles. Mas eu sei que o Led ao vivo... Puta merda, meu. Desculpa, mas é o festival da paçoca. É. Mas não vou dar valor. Ele joga qualquer paçoca. Qualquer. Mas, meu, eram as composições maravilhosas. Bad Company, a primeira que a gente citou agora. Uma banda, pra quem não conhece, corra. Tem que correr e vai. Não é só. Gente, nós estamos falando de história. Like nós estamos falando. Ó, naquela época tinha um monte de banda, como hoje, graças a Deus, tá aparecendo. Puta, o Crazy Licks da vida, o Nestor da vida. Sabe essa leva de time que tá renascendo? Que são bandas cultuáveis. Na nossa época, essas eram as bandas a serem cultuadas. Então você comprava o novo do Led, mas você tinha que vir a rodo, a reboque, com o Bad Company também. Porra, que você não ia deixar, cara, ele na loja. Não, já. Pra mim, é gosto, né? Pra mim, uma das que eu mais gosto. Fala outra aí, Marião. Outra que nós selecionamos no meio da
30 que tinha Nazaré. Nazaré. Essa é uma banda que tinha tudo para dar certo, né? As capas dos discos eram sensacionais. Você olhava ali. Você lembra, Paulinho, que você vai lembrar, quando tinha os álbuns de figurinha? Uh-huh. As figurinhas mais legais eram as capas do Nazaré e do Yeah Hip. Era, aí a do Nazaré, cara. Aí você ia ouvir o Nazaré, você falava assim, mas por que essa banda não pegou? Eu não tenho essa resposta. Pergunta aos dois. Por quê? Porque, tô te falando, o mercado era um mercado saturado de coisa boa ao mesmo tempo agora, velho. Muita banda que nós vamos falar aqui está sendo redescoberta agora. Nós vamos falar de Thin Lizzy, que o Metallica reconstruiu um tempo atrás para regravar uma música e todo mundo começou a ir atrás dos caras. Love Hurts, né? Que nem era Love Hurts. Tem aquela Dream On. É. Oh, e o Nazaré. Hell of the Dog. Pô, esse disco é de 75 e antes... Quem produziu, que aliás é um dos discos que eu mais gosto, Razamanás. Roger Glover. E o Loud and Proud também. Qual o melhor álbum do Nazaré pra você? Puta, todos. Ó. Ele falou do Hell of the Dog. Loud and Proud, Hell of the Dog, Razamanás. Esses três. Vocês estão sabendo que o Nazaré tá lançando um disco novo agora, em abril, pela Frontiers, né? E deixa, dá licença, vamos ver se... Não estava sabendo desse então, novo. Então, eu tô passando para vocês, a Frontier já assinou com o Nazaré. Caraca. Não tá mais com o vocal original. Ele parou, né, Odo? Ele parou, como é o nome dele mesmo? É o Dan McCafferty. Dan McCafferty. Eu aqui com ele em 2000 e... Ah, não lembro. Oito. Dizem que era gente boníssima. E, meu, fiquei com ele a noite inteira conversando na Ilha Comprida. Tive a honra de trabalhar, fazer a produção do show dos caras na Ilha Comprida. Sensacional. Maior público da história do Nazaré, onde tem o maior número de fãs. Curitiba, Brasil. Curitiba, cara, inacreditável. Curitiba, Brasil. Eles têm um DVD gravado em Curitiba. Só pra vocês terem uma ideia. Meu, eles vieram pra Ilha Comprida com faixa. Puta deu. Carlão Tour dos caras lá, bicho. Aí na Ilha Comprida, o festival de verão. Sensacional. Os caras malotaram a frente do palco. É um rock and roll legal, né? Não, eu Nazaré é foda. A voz dele é muito marcante. Ele né? não aguenta. E eu vou falar uma coisa pra vocês aqui, como lojista, tá? Dificilmente, mas muito dificilmente, chega alguém na minha loja e fala: você tem Nazaré? Que gozado, né? Não dá pra entender. O Bad Company, tem já muita gente vai. Que procura. Já por mais. Os três, quatro primeiros, né? E vem na era mas agora com o Brian Howe e muita gente gosta. Por quê? Porque o Bad Company, naquela época dos anos 80, ele falou: opa, nós temos que ficar um pouquinho mais. Antenado mais. Aí, mais foi quando 82. Que nem você diz, radiofônico. Radiofônico. E tem música. Por exemplo, vocês querem uma música do Bad Company, voltando um pouquinho atrás, que ninguém sabe que é Bad Company, tocava nas rádios direto? If you needed somebody, I'll be waiting. Esse cara tem uma memória. É um garoto prodígio, um menino prodígio. Ninguém sabe o que é Bad Company, velho. Ninguém sabe, né? Nazaré, já falamos do Bad Company e do Nazaré. Mais deixa uma eu te agora. Falar, peraí, só ponteando. Nazaré teve uma ascensão musical quando o Purple saiu, expeliram o Roger Glover e o Ian Gillan em 73. Eles foram, o Roger Glover foi para a produção e foi isso. Produzir os dois discos que botaram Nazaré na trilha, que é o Razamanás e o Loud and Proud. Pra você ter uma ideia, cara. O som do Nazaré dali para frente mudou por causa do Roger Glover. Ah, yeah. E eles falam, eles gravaram em duas semanas, o Roger Glover deu um papel o fundamental. Um upgrade fodido nos caras. Próximo, Marião! Esse agora o Paulinho vai ter até o. Ah, já tá tendo, vai, continua. Vamos pegar a bola? Vai, tá. Vai, Greenblade? Está. Thin Lizzy. Nossa senhora! Banda irlandesa! Essa não tem o que falar. Cara, uma das maiores da história pra mim. Thin Lizzy é uma banda injustiçada pra caramba, pelo tempo e pelo espaço. Primeiro que nasceu num lugar que é completamente. Naquela época era alheia a qualquer coisa. Eles tinham uma puta guerra fudida entre eles lá. Pra você ter uma ideia. Pra caralho. E meu, o cara já era crioulo. Pra você ter uma filho ideia. De brasileira, né? Filho de brasileira, com, não lembro qual a nacionalidade do pai. E, meu, você imagina, e um dos caras mais talentosos que tiveram naquela época, Didi. Primeiro que ele foi um selecionador de guitarrista absurdo. Eu não pergunto que guitarrista é muito bom. Vamos né? lembrar, vai. Vai. Gary Moore. John Sykes. Scott Gorham. Snowy White. Snowy White. Pô, tá bom, quem vai. Mais? Tem mais um, aquele Brian Robertson também. É, bem. Isso. Tocou com o Motorhead? Esse mesmo. Brian Robertson. Puta, e os discos? Vamos lá. Johnny the Fox. Nossa. Jailbreak. Living Dangerous é um sensacional álbum. Quer conhecer? Então, esse disco ao vivo é considerado até hoje um dos melhores. Puta foi de 78. Eu não lembrava o ano que era,
Eu fui atrás em 78, gravado ao vivo. Até hoje é um puta disco cultuado. Ô, Nenê, olha só. Da hora do Tim Lizzy, olha isso aqui. Grande Nenê. Beleza, olha só, amarelo. Esse não é verde, hein? Esse não, esse acabou. Olha lá. Nossa, longa. Valeu, Nenê, valeu, Nenê. A todos. Aliás, esse bar virou agora um local histórico. Depois do Sagrado. Sagrado. Já era bom. Excelente. Agora, depois do Jeff Scott Solo aqui. Ficou uma. Encravou, né? Nossa Senhora. Cara, tem discos do Tim Lizzy, Renegade. É um álbum que eu adoro. Tem uma das músicas mais curtas que é Hollywood. Exatamente. Ele entrou como um dos guitarristas. Tem a música Hollywood. People like Hollywood. E ele tinha vamos dizer assim, um funkeado no baixo que ele misturava com o rock, aquele então você fala, meu, ele fazia aquilo que a gente cantava, a base da música, né? E eu fui entender o Tim Lizzy em 1986. Viaduto do Chá tinha uma banca ali em frente à atual prefeitura que vendia as revistas importadas que a gente comprava na época, que era Circus, Hit Parade, mas tinha Kerrang, tinha Metal, na época, Metal Hammer. As capas lindas dos caras. E eu comprava Metal Hammer, para conhecer as bandas, né? E em 86 eu comprei uma Metal Hammer onde tinha fotos do enterro do Phil Lynott. O Lyle Vileme, o Wurzel. Todo mundo atrás do cara. Curtia ele, eu falei, quem é esse Tim Lizzy? Óbvio, né? Tinha 17 anos na época. Falei, quem é esse Tim Lizzy? Fui conhecer o Tim Lizzy não no Live in Dangerous, naquele outro ao vivo dele. Ah, não foi do. Live. Ah, que legal. Capa azul, duplo, tinha caixinha gorda, né? Sei. Ali eu comecei a escutar, falei, meu, que banda legal é essa? Aí, clássicos como Cold Sweat, Massacre. Whiskey in the Jar, Hollywood, que mais que Angel of Death, meu, Renegade é sensacional. I'm a rocker. Então, o Tim Lizzy merece muito, muito meu respeito. E se vocês não têm ideia o que tem de gente dentro do rock que ama o Tim Lizzy, é verdade. E ó, e o Phil Lynott fez uma jam uma vez com o Blackmore e o Ian Pace, né? Que eles queriam fazer, não sei se você sabe dessa história. Não. O Blackmore estava meio desgostoso, pegou o Pace, vamos fazer. Só que o segundo Blackmore não calhou, meu. Eles estavam esperando mais, porque eles admiravam muito o Phil Lynott. Era muito querido, só que infelizmente foi aquilo que o Paulinho falou. Irlanda, na época, não entrou nos Estados Unidos. Os Estados Unidos estavam fazendo aquilo. A Inglaterra, as bandas querendo ir para a América, e o Tim Lizzy ficou lá. Mas no Reino Unido, nossa, ele é muito mandasse. Todo o nosso respeito, nossa, que Deus tem grande Phil Lynott. Phil Lynott. Fala outra, ele gravou no disco do Run for Cover, só pra lembrar do Guarani. Foi o último trabalho dele. Foi o último trabalho dele. Aliás, é um descasso. Out in the Fields, a música que ele faz com. Bom, agora dá licença. Ele canta duas, né? Ele canta Out in the Fields e Military Man. A outra eu não lembro, mas Out in the Fields. Puta discão. Foi o último trabalho dele de estúdio, né? Pena. Fala outra aí, Marião. Essa agora dá licença. Vai, Paulinho. Não, mas essa agora é aqui, ó. UFO. Nossa senhora. Puta que pariu. Lights out, London. UFO. UFO, puta banda. No começo não era o Schenker, né? Eles foram tocar. Então, aí começa o que o Paulinho falou. Em 73, eu conheci o UFO em 74. Mas na época veio a história que o Schenker era do Scorpions. Michael Schenker. Que abriu pro Scorpions. E o guitarrista do UFO brigou. Depois, mais pra frente, eu vi uma história que era o Bernie Marsden, que tinha tocado. Isso. E ele perdeu o avião e não pôde ir. Então eu não sei qual é a verdade, tá? Eu vou contar o que eu lembro da época. O guitarrista não pôde. O que aconteceu? O Michael Schenker pegou no banheiro junto com o Phil Morgan no camarim, banheiro, né, camarim, pegou as músicas e fez o show. Aí no dia seguinte o Phil Morgan falou, meu, vamos ensaiar. E falou, não precisa que eu já tenho tudo. Pô, ele tinha 16, 17 anos. O que o Phil Morgan fez? Pôs ele na banda. A formação clássica do UFO, Phil Morgan nos vocais, guitarra Michael Schenker, o Pete Way no baixo, na batera. Era o Andy Parker. Andy Parker. Isso. E aí, o teclado era o outro cara, antes de entrar o Paul Raymond. Paul Raymond. Eu até marquei a data que ele entrou, porque eu já sabia que você ia me pegar. Era o tecladista original chamado Danny Peyronel. Então, e o UFO? Na opinião mas sua. O Paul Raymond, pra mim, é. Paul Raymond, era. Na sua opinião,
gravou um dos melhores álbuns ao vivo da história, Strings. Eu acho. Puta, vendeu pra caramba. É uma paulada. Veio mortal. Strange in the Night. Bicho, sim. aquele tem dois discos. Phenomenon, hoje. Obsession. Obsession é um e o anterior. Force It. Não, é o que ele tá de costas na coisa, assim, com o macacão. É, que Lights tem, Out. Que tem Lights Out. É Lights Out. Lights Out. Porra, pá. Meu, cara, Force It, esses discos todos estão sendo relançados agora em Gatefold LP, 180 gramas. Elétrico e Face, cara. Tá. Nossa. Você tem esses álbuns, Force It, Obsession, Phenomenon, o Lights Out. É, da capa do macaco lá, como é que chama? A caixa do Stranger Nights que saiu a turnê inteira, 8 discos. Como é que chama da capa do macaco que tem a transfusão do cara? No Heavy Patch. Essa capa foi proibida nos Estados Unidos. Foi proibida, eles mudaram, né? Exatamente. E fora os clássicos, Paulinho, fale alguns, por favor. Bicho, Lights Out é foda. Rock Bottom, que abre o Doctor, que abre a turnê do Iron Man, da show. Too Hot to Handle. Esse solo, caralho, meu. Eu Love to Love, que tem um dos solos mais maravilhosos. De um cara que você não gosta muito. Não, né? Michael Schenker. Eu, Robertão, somos os irmãos Schenker. Robertão. Um vivo aqui. Olha, o Franco Alberto vai estar hoje feliz da vida. Pra caralho, tô tocando as guitarras, tudo branco e preto. Depois que saiu o Paul Raymond pra tocar com o Schenker, entrou o Neil Carter. Neil Carter. Que já tinha tocado com o Gary Moore. Neil Carter, exato. Porra, e tá até hoje agora o Neil Carter no UFO. Sim, com o Vinnie Moore na guitarra. Que é, aliás, o Vinnie Moore é o cara que tá mais tempo no que UFO. Pena que eles vinham. Sabia que o UFO é a banda número 1 do Ed Trunk, né? Tirando as americanas, é a única banda europeia que ele ama. É a única. E o UFO. E eu tenho um programa aqui no RMH, onde eu comecei a ouvir o UFO ao contrário, né? Eu não gostava e passei a adorar. Normal isso aí. Mas teve um álbum que me fez eu chapar. Ain't Misbehaving. Nossa. Aquele álbum que era totalmente hard rock, com teclado, que tinha aquele guitarrista japonês, como é que é o nome dele? Não é o Akira, eu não lembro. Não, era o. E esse álbum que tinha músicas como. Que, por exemplo, pra mim já era depois. One Heart, Lenny. Meu, eu amo. Aí eu falei, meu, UFO é legal, né? Aí eu comecei a ver o que é injustiçado, é um baita vocalista. Até hoje o velhinho manda legal, cara. Ele manda bem. E o UFO também tá respirando por aparelhos e vai chegar. Assistam. Vejam porque a banda vai acabar. E o set list deles, eu vi o UFO Paulinho em 2018. Nossa, aqui no Sweden. Nossa, eu tinha um amigo meu que tinha comprado os ingressos, falou: você vai comigo, eu te dei de presente. Acabou o show. Em 2018 ontem eu peguei esses ingressos igualzinho, juro por Deus. Em 2018 foi a última vez que eu vi o UFO no Sweden. Eles só tocam clássicos, cara. E não adianta. Não é uma banda pro palco principal. Eles vão tocar no palco 3, tipo 6, 7 da noite e fazem um puta show. E eu deixo de ver tudo e vou ver o UFO. Vamos no outro outra aí. Outra banda aqui. Por isso que eu tava brincando com você. Outro cara que era maluco por Michael Schenker. Porra, cara. Francamente, minhas guitarras branca e preta, tudo por causa dele. Ó, o disco 2015 que eu falo pra vocês ouvirem com a não sei se é Conspiracy of Stars que fala, é um puta disco, cara, com o Vinnie Moore. Puta, olha, meu, é um radão, me lembrou a época do Schenker. Vale a pena pegar. Não, e o UFO dificilmente tem algum disco ruim. Ele tem alguns discos perdidos aí. Porque eles se mantiveram nos anos 90, aqueles álbuns chatos. Aquela caixa do Strange in the Night, a briga inclusive de Michael Schenker, porque ele não gostou da versão do Rock Bottom. Ele não. Até então hoje deve ter sido o motivo de ter lançado essa caixa. Nós já falamos dela aqui. Tem que ter. Se não tiver lá, você arruma a caixa e compra lá. Tem na Tem na loja, tem na loja. Não tem. Deixa tem mais duas. É imperdível. Próximo. Pegamos uma banda que veio da Vanilla Food. Do Vanilla Food? É, o baixista e o batera. Os caras eram muito famosos. Tal de Tim Bogert e Carmine Appice. Nossa Senhora. Eles montaram... O Tim Bogert e o Carmine Appice eram do Vanilla Food. É. Olha só, eu tô te falando. E eles iam tocar com o Jeff Beck. É que o Jeff Beck sofreu um acidente e eles atrasaram. Depois eles montaram a banda, né? Bogert, Beck e Appice. Montaram a banda chamada Cactus. Eles pegaram aquele Jim McCarty, que é um guitarrista legal. Eu amo o Cactus, cara. Foi graças ao Tom, o cara que me ensinou lá, o Tom Carlos,
que é uma puta, um hard rock legal, diferente, né? E eles são... Então, onde eles são? Eles são lá dos Estados Unidos mesmo, cara. Cactus, é, Cactus é americano. Olha, eu conheço o Cactus, o último álbum de estúdio deles, que saiu do JPEG, que eu ouvi. Mas eu não tenho um conhecimento muito, não tenho discos. Puta, do Cactus. Puta, é maravilhoso. Acho que é Tightrope, eu não assisto. Isso. De 2021. Puta disso. O meu brother, amigo de 40, quase 40 anos, o André, ele, o André Buzica, ele ficou doido quando eu mostrei pra ele. Puta é som. Puta som. Vale a pena, quem puder, caixinha importada, linda. Quantos discos o Cactus deve ter na carreira? Uns 10? É, por aí. É uma banda, é uma, olha, é mais uma daquelas bandas que eu te conto pra você, que ninguém procura na loja. Eu vou te falar. Pô, Carlão, você tem, não tem um cara meu? Eu tô procurando do Cactus, assim. Sabe quem compra meus Cactus? Quem comprou vários discos do Cactus? André, da Web, da Combate. Ah. Ele gosta. Bom demais. Bom demais, adora. Ele é uma banda cultuada, tipo o Thin Lizzy também, né? Pelos outros músicos, porque eles eram muito feras. Tanto que teve depois o New Cactus, que é o Mike Pinera, que chama. Ele foi guitarrista também do Ramatan, que era do Ramatan, que era um chamado do Mitch Mitchell, quando saiu do, sei, do batera do Hendrix. Eles montaram essa banda. Eu não conheço o Ramatan. Você não conhece? Não. Depois, se desse tempo, a gente falaria. Depois falaria. Fala em off. Tá. Foi a primeira banda que tinha uma mulher guitarrista, tá? Só pra você ter uma ideia. Mas que 70. Ano? 70? 70, 71. Aí, mais uma que nós estamos falando. Lotton, essa Cactus. Olha, então, mais uma que é grande que ninguém sabe. E surgiu o Beck Bogan na Peace depois. Vocês terem uma ideia do que é essa banda. Então, era quem puder... Beck, era Jeff Beck. Jeff Beck, Tim Bogert e Carmine Appice. Sem vocal? Eram os três que tocavam. Ah, legal. É um puta Nossa, trabalho. Tijolada, velho. Meu, Jeff, bom, Jeff Beck, desculpa, né? Carmine não precisa nem falar, né? E eles voltaram com esse disco que é o Tightrope, acertei o nome, até que a memória não tá. Tightrope, né? Eu sei qual que é, capa cinza, né? É, legal pra caralho. Eu tenho na loja. É uma versãozinha de pode pack. Comprar que não vai ser. Hard rock setentista total. Porra, e tem umas quebradeiras, meu. Tá aprovado por André Buzik. É, manda outra aí, Marião. Aí, puta, de novo, dá licença, meu. Deixa o Paulinho, vai, vou tocar pra ele agora. Ah. Paulinho tá ovulando. Led, The Purple, The Who, Grand Funk, né? UFO e Uriah Heep. Ah! Graças a esse homem me fez gostar de Uriah Heep. I've been thinking about... Cara, essa é a música que eu peguei. Graças ao Tom Carlos, 71 saiu Look at Yourself, que saía depois, o quarto álbum, sei lá. Sweet Freedom? Não, depois. Depois. Mas saiu o Look at Yourself primeiro nacional. Saiu. Sweet Freedom tinha importado, a gente ia comprar lá no Museu do Disco. Tinha um amigo meu que tinha grana, eu sabia das informações e ele ia lá comprar o disco importado. Fazer uma pergunta para os dois agora. Poderíamos dizer que o Uriah Heep poderia ter sido de Purple? Então, eu vou ter que contar uma história legal. Vai, quero saber de vocês. Posso te contar uma história ou não? Por favor, conta, depois eu conto. O Rodriguinho, grande amigo, conhecedor de Purple, 10 vezes mais que eu, me levou lá no Hanwell Community Center em Londres, que fica na periferia. Que era um local que eles abrigavam um monte de criança, inclusive o Charlie Chaplin morou lá 3 anos, pequenininho. E eles alugavam salas para as bandas, ficavam longe. Então tem algumas bandas que eu vou te falar que ensaiaram lá. Uma tal de Led Zeppelin, você já ouviu falar? Aham. Uh-huh. The Who, já ouviu falar? Who. Uma tal de Purple, já ouviu falar? Deep Purple. E o Uriah Heep. E segundo, tem uns papos que eu não vou poder contar quem contou, mas só vou falar um milagre. O Purple tinha uma bronca do Uriah Heep, porque eles roubaram algumas coisas do Uriah Heep, do Deep Purple, porque eles trocavam salas ao lado. E eu fui, tirei a foto na sala, que tem um livro que tem a foto, da primeira foto do Mark II, eles sentados no... Ah, eu vi essa foto, sou você, o Roberto, eu, Roberto, Beatriz. E aí o Rodriguinho, nós fizemos. Quando eu mostrei pro Roger Glover, ele ficou doido, cara. Chamou o Steve Morse, our photo autografou, chamou o Pace, e eles autografaram porque eles acharam louco a gente no mesmo lugar e tirar uma foto do mesmo jeito que nem eles. Ah, então, eu vi essa foto sensacional. É. Os caras tiraram a foto igual que os caras. O Glover chegou Então, é a tua pergunta. O Uriah Heep, eu gostava muito porque é muito parecido com o Deep Purple. Eu também acho, por isso que eu tive essa muito. E aí, por isso que eu quis dar essa introdução. Dizem a lenda que eles chuparam umas ideias do Purple. Não só esse, não só essa chupada, como outra que nós vamos falar daqui a pouco, o Sweet. A mesma situação com o Deep Purple. Tá, a pergunta que eu vou te fazer. Tá. Seria o Uriah Heep aquela banda que deu azar? Não deu azar. Por quê? Porque, de novo eu vou falar,
vem uma inspiração. E a inspiração, a galera gosta da inspiração, não de quem copiou. Tá, então você achava melhor... que o R.I.P. copiava de pano. Meu, por melhor que a banda fosse, eu adoro o R.I.P. Eu adoro, adoro. Puta, me chamou de fã. Demons and Wizards, Nunca Tinha o Céu, Conquest... Que mais que tem? Falar, Magician's Birthday, Demons and Wizards, né, que você falou. Não, eles falaram todos que Salisbury. Eles gostam, agora eu vou falar os meus. Salisbury. Que é o pai? Very Humble, que é o primeiro. O mesmo Easy Living, 72 do... Puta som de teclado. O vocalista cantava David Byron. Puta cantava que pra caralho. Aquele 72 ao E vamos talking about Abominog. Abominog. Então... aí era com o John Lawton. O John Lawton, que é do Lucius Friend, que era outra puta banda que vocês já falaram, né? Foi pro Raya Hip, né? Ele, o Abominog foi gravado pelo John Lawton. Foi o John Lawton. Mas a turnê não foi com ele. Não. Quem foi que foi com aquele outro vocalista? Puta, eu esqueci o nome dele. Eu devo ter anotado por aqui, mas eu vou. Deixa eu ver se eu acho o nome dele agora. Eu tô com ele na cabeça aqui, mas eu não. John Sinclair, poderia não, ser? Não, John Sinclair acho que era tecladista. John Sloman. E o Joe Sloman. Né? E o Peter Golby. O Peter Golby fez a turnê do King, porque quem gravou o clipe que esse cara botou no Som Pop pra mim assistir, tinha duas músicas. Você lembra disso? Lembro. É uma. Think It Over. Think It Over. A batera tinha sendo cascada um cotovelo. E, lembra disso? I've been thinking about it's the way that it is. Eram as duas músicas que esse cidadão foi ali que eu conheci o Ryan. Então, eu já gosto da fase anterior. E a capa do Abominog, você falava assim: o heavy metal tá aqui. Na hora que você ia ouvir, você falava assim: não é Iron Maiden, isso não aqui. Não era. Mas aí eu comecei a ouvir o Abominog, daí eu fui voltando, o Dimas. Mas se você falar pra mim, Carlão, quais são os dois discos que você gosta do Uriah Heep, eu vou escolher o Abominog e um outro mais pra frente com o Bernie Shaw. Com o Bernie Shaw, que chama muito, Raging Fire. Muito. O Bernie Shaw, aliás, puta, desde 89, né, que ele veio no Olympia. Que vocalista, cara. E olha, eu acho que é uma banda que poderia podia ter ser sido maior. Mesma altura. E eu vou falar, Paulinho, é a banda que também vai tocar no palco 3 do Sweden Rock às 6 da tarde. Não vai. Ele não vai no Rock às 8 e nem jamais no Festival. Vamos ser justos, Ken Hensley, nós esquecemos de falar. Ken Hensley, Mickey Box. Que morreu. Ken Hensley. Mickey Box. O Mickey Box até hoje. O batera que tocou com o Licker Slake. Licker Slake. Puta. Só tem o baixista, como era o nome dele? O Gary Tain, que morreu. Depois teve o outro que eu esqueci o nome. Mas o Gary Tain era um puta. O David Byron, vocalista maravilhoso. Ah, David Byron cantou John Lawton, Peter Golby. Ah, John Lawton, isso. Peter Golby, o Bernie Shaw. Sloman, né? Joe Sloman. Pô, meu, é uma banda que hoje eu quero tem uma discografia isso. Sensacional. E eu já pego vários discos antigos. Eu já vou nos mais inclusive, o Magician's Birthday tem um DVD lindo. Que o John Lawton faz uma participação naquela música Magician's Birthday, que é uma festa de um wizard. Que vai o demônio querer. Então tem uma briga, né? No meio da música, eles cantam Happy Birthday to You, que é pro mais. Pô, é legal pra caralho essa música. É uma puta música longa, tem uns puta solo. E o John Lawton faz o papel do demônio, e o Bernie Shaw faz, porque o David Byron que fazia as duas vozes, né? Faz a luta entre eles, né? Aí ele puxa o Sword of Love e ganha e tal. Puta DVD legal com o John Lawton. O John Lawton, cara, onde você estiver, John Lawton? Lucifer's Friend. Você concorda comigo que tem uma pitada de psicodelismo no Ryan? Lógico, sempre tem. Eu não vejo isso no de porco, mas no Ryan. Tem mais. E essa fase é aquela que nós já falamos. Maravilhoso, em disco 2018 do Ryan Heep. Vocês vão ver que tem uma pegada de purple também, ferrado. Cara, nós estamos falando da década de 70, onde era todo mundo lisérgico, todo mundo tomava ácido. Não existia cocaína, era lisérgico. Ácido. Lisérgico. Cara, era viagem. Por que eu falei do Jaque do Caleidoscópio? Você já olhou o Caleidoscópio? Você fica doidão, cara. É aquela porra lá, todo cara, mundo. Cara, essa época, tem umas bandas Triunvirata, só falou Emerson Lake and Palmer, era assim. Puta banda, meu. Que fazia uns. É que você já comentava. Tá bom, então. E ninguém gostava do Kiss. Eu gostava pra cá. Nessa época eu não gostava. Eu gostava. Isso eu posso falar. Vai outra. Gosto do Kiss até hoje. Vamos assim, em abril, se Deus quiser. Deus quiser. Eu vou chorar pra cacete. Eu, Zeca, o André, vamos tudo chorar. Vamos. Outra. Puta, essa banda foi foda porque vendeu pra caralho até hoje. Chama Boston. Nossa. Brad Delp. Um dos maiores. Tom Show, cara. O Stanley Shows, cara. Citou Brad Delp como um dos maiores vozes da história. Jura, cara? Não, ele canta mesmo. Faz aquele agudo, canta aquele agudo. Mas foi uma banda que tem.
Então, ela fez o sucesso nos Estados Unidos só e ficou ali naqueles quatro discos. Eu fui estudar história. Meu, o Tom Shaw, ele é formado na MIT, pós-graduado, e tem um estúdio. Ele deve ser meio maluco, porque ele demora uns 6 anos para cada disco para lançar. Não, eles têm um disco que lançaram pela Frontiers, que é uma vergonha. Que é um disco todo de bateria eletrônica, só o Tom Shaw gravou. É uma vergonha. O disco não vendeu nada e está fora de catálogo. E quem comprou na loja devolveu. Pô, nem de quero. Tão ruim. Então vamos falar do Boston, do primeiro álbum. Porque Boston. O primeiro. Tem uma música chamada More Than Feelings. More Than a Feeling. Quem ouviu isso aí, meu, até hoje toca. Rock and Roll Band. Não, tem vários, vai falando aí que eu não lembro. Vai aí você vai pro Don't Look Back. Nossa, caralho. Bicho, na boa, eu não sei o que aconteceu com o Tom Shaw, porque ele sempre foi um cara primorosíssimo em escolha de timbre, influenciou uma porrada de músico, cara, mas ele dentro do estúdio. Pelo amor de Deus, aqueles timbres de guitarra, timbre de voz, meu, inacreditável. Mas ele deve ser muito louco, porque ele demora muito para lançar. Agora, vamos dizer uma coisa, você olha pro Boston assim, você vê só o Boston tocando nos Estados Unidos nos anfiteatros, né? É uma banda totalmente americana, total, e que... Não sai dali. Não saiu dali. Não. E eu acho que fez muito pouco, velho. Eles poderiam ter feito mais. Apesar de ter os 3 álbuns que eu vou falar para vocês, o Boston, Don't Look Back, Third Stage... No Alcon, esses 4 álbuns. O primeiro álbum foi um dos que mais vendeu até hoje como um álbum de estreia, cara. Jura? É. Era uma transformação. Puta, foi um álbum assim que estourou. Você sabia que o Boston já teve, voltou, né, a fazer alguns shows? Inclusive, meu filho assistiu um em 2017. Quem tava cantando é o Tommy DeCarlo. Sabe quem não é o DeCarlo? Sabia, não Tommy conheço. DeCarlo tem um disco solo lançado pela Frontiers. Eu marquei um monte de história dele. Eu vi esse cara cantando no Festival da Frontiers acústico, né? Ele cantou, tocou várias músicas do Boston. Cara, ele canta pra cacete. Eu imagino, jura. E tem um disco solo que chama DeCarlo. Ele é o atual vocal do Boston. Você sabe quem cantou no Boston antes do Tommy DeCarlo? Michael Sweet do Stryper. 2008, eu já falei isso agora. Eles fizeram trabalho junto, cara. É, ele fechou vários shows com o Boston, né? Michael Sweet cantou no Boston. É um negócio interessante. É uma banda que eu acho que fez muito pouco. Paulinho poderia ter feito muito mais. Mas eu acho. Eles assinaram um contrato. Poderiam ser, assim... Vamos fazer uma comparaçãozinha, vocês me concordam comigo? Eles tinham potencial para ser um Journey. Tinha. E gabarito, inclusive, para encarar frente a frente. Porque os caras, musicalmente falando, vocal, guitarra, meu, pelo amor de Deus. E outra, uma coisa que ninguém fala. Pela vendagem do primeiro disco, era para chegar na gravadora chutando a porta, porque o bicho que os caras fizeram no primeiro disco, na discografia dele até o quarto disco, um absurdo, eles venderam pra caralho. Mas deu muito problema a gravadora por causa disso. Ela foi processada porque ele não entregava nos prazos. É. Demorava 5 segundos pra fazer. Bilu. Todo gênio tem um pouco de bilu. E eles lançaram o último disco agora, né? Que você falou, né? É, isso aí é terrível. Nem vamos comentar. Nem vamos comentar, porque pula. Mesmo disco pula. Queima o filme. Queima. E o. Foi quando ele morreu, eu marquei o do vocalista, porque o. Se suicidou, Brad, né? É, 2007, cara. Isso, na casa Brad dele. O que ele fez? Se suicidou. Se suicidou na casa dele. Mas por quê? Dele. O que aconteceu? Foi no banheiro, ele encontrou. Ele pôs grelha de carvão, tudo, fechou o carro, soltou na piscina. Ah, aqui, ó. Fechou a porta e se matou. Eu não te anotei isso porque eu não ia lembrar nem fudendo isso. Mas foi uma banda, cara, More Than Feelings, que marcou muito. E o Marco Sweet tocou, né? É. Outra, Marião, vamos essa lá. Essa aí, o Paulinho, agora deixa eu de novo. Ele veio back, peguei e vou empurrar assim. Faz, Paulinho. A banda inglesa de glam rock, de Wolverhampton, Slade. Meu, Slade inglês, é? É, pra você ter uma ideia. Wolverhampton é uma cidade do... Da região nadadora. Tá, é uma banda que ninguém fala nada, mas na época que os grandes medalhões estavam vendendo disco pra cacete, escambola 4, os caras só conseguiram vender 6 milhões de cópias, pra você ter uma ideia. Exatamente. Eles conseguiram botar 30 faixas, 10 faixas em 3 anos de coisa nos primeiros lugares. Primeiro lugar. Inacreditável, cara. Cara, Slade. Vocalista é demais, o Noddy Holder. Noddy Holder, cara. Puta. Influenciou só Quiet Riot, fez em cima de duas músicas dele. Fez mais sucesso que o Slade, dá pra entender que isso? Que a turma não sabe. Calm on Feel the Noise e Mama We're All Crazy Now. Cara, na e boa. E eles escreveram errado, né? As músicas, eles gostaram de fazer isso, né? Calm on Feel the Noise. Até escreveu Mama We're All Crazy. Mas isso é que não dá pra entender da música. Se você ouvir hoje Calm on Feel the Noise e perguntar para 10 pessoas, 10 falam, isso é Quiet Riot, né? Isso é Quiet Riot, isso é Quiet Riot. É que nem mais ou menos aconteceu com Sepultura, com Orgasmatron. Quem não conhecia Sepultura achava que a Orgasmatron era de Sepultura. É, Behind Blue Eyes, que eu fui mostrar, meu filho falou, não. É, você nem compara. A sorte do Carlos Cavazzo, do Rudy Sarso e do Banali,
era ter tipo Kevin DuBrow, que era o vocalista. Sim. Que conseguia cantar as notas igualzinho. Tem um disco ao vivo do Slade, acho que é de 72. Slade Alive. Capa Vermelha. Que tem o arroto. Blackmore falou: meu primeiro álbum ao vivo da história. Ele Slade fala? Ah, é? Mas não sabia. Dizem que o Kiss copiou a live daí, né? Kiss Alive, Slade Alive. Ah, Kiss Alive. Foi daí, dizem, né? Dizem. É aquelas lendas que não dá pra confirmar. Esse disco Slade Alive saiu agora. Até vou trazer um pro senhor. Não, pra você ter uma ideia, glam rock. O, Gatefold. O, não é errado isso? Porque na eu tenho vinil a quantidade de banda que eles influenciaram, inclusive o Kiss. Nossa, mas um monte era de banda. Glam rock, velho. Pra você ter uma ideia. E, ó, eles brigavam na época, eu até marquei com Sweet, Wizard, T-Rex, Suzy 4, Queen, David Bowie. Olha o nível que os caras pegavam, meu, pra brigar, meu. Não era brincadeira. E essas bandas eram as bandas que dominavam as paradas de sucesso. Isso. De música. E vocês sabem, o Paulinho vai lembrar, vocês sabem qual é o grande sucesso do Slade aqui no Brasil? É uma balada. Qual que é mesmo? I believe in woman, my oh my. My oh my. Tá que negócio que era Queen, cara. My, oh my. Porque eles têm esse estilo. Ah. O Queen começou por ele falou rock. É, é lógico que sim. Que do caralho. Vai entender, cara. Não dá pra entender. É outra Slade. Banda, meu. E outra banda também que dificilmente os discos estão em catálogo hoje. Eu marquei. E olha, Paulinho, infelizmente, também. Como eu gostaria de estar com o catálogo desses discos na hora disponível. Ninguém procure Slade. Olha, você falou do, eu marquei o single, só pra você ver aqui o que tem de single, cara. Eles puxaram 10 em 3 anos. Então, 10 em 66 até 75, tem uns 20 aqui, cara. Inacreditável. Eles vendiam compacto, naquela época ninguém não comprava. Os caras não compravam só LP, LP quem vendia eram as bandas grandes. Exatamente. E eles vendiam compacto atrás do outro. Tanto é que você vai nas discografias, você vê as capinhas dos compactos, exatamente. Entendeu? Vê o disco, a capa do discão, da bolacha. Mas esse Slade ao vivo. De 12 polegadas, né? Opa, e aí você vê os compactos e vendia pra esse caralho. Valor, de novo, o Beck saiu de novo, peguei a bola. Outra banda, vamos ver. Sweet. Nossa, Paulinho já teve. Cara, olha, na boa, tá de trás pra frente, só pra você ver o meu gosto. O Slade é a terceira, o Sweet é a segunda. Né? Então, e daqui a pouco vem a primeira que nós vamos falar, que essa pra mim ó, é assim, ó, na boa. Eu vi o show do Sweet. Cara, Sweet. Eu também vi. Sweet é do caralho, meu. Primeiro que eles copiavam direto o Deep Purple. Aliás, você sabe que as músicas dele. Pô, cara, meu, pega o Set Me Free. Set Me Free. How is that? Ah, set me free. Ah, bicho, põe Fly of the Rat do Deep Purple e vê como é que é igual. As duas músicas são exatamente. Teria iguais. Sido o Sweet a primeira banda glam mais foi. Pesada? Foi. É, pode ser mesmo. Porque ela, sabe o que eu não gosto muito do Sweet? Aquelas festinhas. Ah, mas é uma bomba. Eu vou te explicar. Eu vou te explicar. É o que eu ia falar agora. Eu falei que a bola é dele. Eu vou te explicar agora. O Sweet era uma banda formada pela gravadora para fazer compacto e vender pra caralho. Então, qual é o lance do Sweet? Essa é a pegadinha do Faustão. O lado A era dois caras que compunham, não sei o que, Nick não sei o que e o Chapman não sei o que lá. Era tipo um Sullivan Massadas da época. Que era feito para fazer música, escrever música para os caras, e a banda, e eles, como se fossem um Fevers da vida, entrar e tocava e gravava. Então, a bagaça era assim: o lado A do compacto era da gravadora, e o lado B era do Sweet. Aí eles chegavam no lado B, os caras. Yeah! Aí chegou uma hora que a galera começou a ouvir ao contrário: queria o primeiro B do que o A, porque era do caralho, o puta som tanto é. Que o Queen copiava a harmonização vocal dos caras. Isso é verdade. Olha só, hein? Olha e como os caras cantavam. Deixa eu acertar os singles: Set Me Free, Action, Ballroom Blitz, Fox on the Run, Fox on the Run. É, Blockbuster. Esse Action foi, acho que. Action? Tudo todo que mundo gravou. Eu Easy Action é do cara. Daffy Leppard, Black and Blue. Olha lá. Steve Stevens. É, quer ver a Fox on the Run? Nossa. Mad Max gravou Fox on the Run. Ace Frehley gravou Fox on the Run. Incrível, né? Como os caras cultuam o Sweet. Ballroom Blitz teve Nina Hagen. Olha, cara. Teve. Meu, trilha sonora do. Adoro, toca Ballroom Blitz. Bicho, os caras, menina lá japonesa. E é uma banda que, mais uma, 5 da tarde,
5 da tarde no palco 3 do Suíde e a Sul Show. Puta som de guitarra, puta som de voz, puta som de batera. Bicho, aqueles lances de batera que o Pace começava a usar flanger na batera, phaser na batera. Eles usavam flame, phaser na batera. Tudo que o Purple fazia, eles levavam. Pega o In Rock, pega o Fireball, você vai ouvir. E pega o disco, o Easy Action. Do Switch, você vai ouvir Purple, vai ouvir Fireball, vai ouvir. O melhor disco é o Faneadas? Eu acho. Faneadas. Que é o primeiro disco que eles dão limo nos caras que fazem as músicas pra eles, gravam um disco pra eles, gravam eles mesmos, entendeu? E o Andy Scott continua Andy até Scott hoje. Andy Scott é hoje, até hoje. Ele é o cabeça. Ele é o cabeça. Fala mesmo. Outra, Marião. Puta, é de novo. Agora o Paulinho vai ter lugar. Essa é a The Best. Eu não vou falar o nome, fala você. Foghat! Americano, tá banda, né? Não, então, ela é misturada em inglês, cara. É Londres. Eles usavam muito slide, cara. Meu, o Foghat sai. Eu não vou lembrar o nome. Vai falando. Saíram do Savoy Brown três caras: o David Peverett, o baixista o Tony Stevens. E o Roger Ear. É, esse aí mesmo. Bateria, baixo. Estão na nota, não ia lembrar. Bateria, baixo e uma guitarra e vocal saíram do Savoy Brown. Só isso. E chamaram o Rod Price, que era o guitarrista de slide. Então, de slide pra caralho. Puta que o pariu, que puta som. A melhor, a banda mais, tipo assim, mais hard rock. De Full Fighters. Então, esse álbum já é fraco. Pra você ter uma ideia. É fraco. Meu, quem quer ouvir? Já gosto mais dessa. Puta som, cara. Pega Rock and Roll Animal. É, Outlaws. Que a capa é um jatinho Learjet. Eles estão encostados. Ah, deixa eu só. Não é Southern Rock o Foghat. Não, tá? Não é inglês, hein, mano? Tem muita gente que me fala, cara, não, o Foghat é Southern Rock. Não. É rock blues. Deus, slide pra caralho. Exatamente. Quem gostar de slide, bottleneck. E ele foi muito feliz, não é Foghat, é Foghat. Foghat. E eu falava Foghat na minha época, desculpa. Energizer do caralho. Tem Honey Rush, cara, que eles gravaram. Os bordões. Eu gosto daquela capa que é genial, que é uma pedra e o. Rock and Roll. É, Rock and Roll, que é o. É um pãozinho e um pão. Né, que é o pão de roll, né? E a turma chama o disco de. Rock and roll. O senhor tem essas peças em casa? Porra, eu tenho tudo, cara. Você sabia que tem um amigo meu que nos deixou em 2019? Ele usava esse termo, peças. Peças. Então peças? Pegou. O senhor tem essas peças em casa? Tem. Cara, na boa, pra vocês terem uma ideia, o ao vivo do Rush, do Foghat. Do Foghat, cara, um dos mais vendidos da história. Foghat Live. É do caralho. Tem uma versão agora linda, maravilhosa da Rock Candy. Relançou todos esses Foghats. Nossa, remasterizados. Aliás, a Rock Candy tá fazendo uns lançamentos legais. Rock Candy hoje, vou falar pra vocês, Rock Candy hoje, ela é, assim, de importância em relançamentos, a número um no mundo. Incrível, né? Porque além de ela relançar só os clássicos, ela pega os discos tops das bandas, ela remasteriza e bota um encarte dessa grossura. Legal, com a história, meu, da banda. Eu acho, puta, imperdível. Só perde pra Frontiers. Se vocês forem querer conhecer, ó, tá, vou dar as dicas dos LPs pra vocês. Ó, Energizer, Rock and Roll, Outlaws, Stone Blue, Night Shift e o ao vivo deles. Foghat Live, isso eu tenho na loja. Cara, meu, vai que é legal. Pode ir, bicho. Vai que é legal. Pegou essa também. Todo mundo falando, vai que é legal. Vai que é legal pra caralho, meu. Quem gostar, dá tempo de falar mais uma. Dá, de volta pra cima é nóis, cara. Agora o Carlão vai ficar feliz. Vamos lá. A banda que o Gene Simmons descobriu lá pros 75. Eu sei qual que é. Também não foi, né? Não foi. Angel. Angel. Eu não era da minha praia. Puta, aí. O Ivan Buzik. Fala, Ivan. Vocalista Frank Dimino. Bom, guitarrista Punk Middles. E eles fizeram o primeiro disco que é tudo de branco. Eles eram diferentes do Kiss, né, cara? O Gene Simmons, ele descobriu a banda. E vamos falar do Angel. Quem era o tecladista e um dos líderes da banda? Greg Guilfrey. Que depois fez o Guilfrey. Aí depois o House of Lords. E sumiu, hein? Sumiu, também não sei o que fez esse cara. As últimas informações que eu tive era que o Angel tava para voltar, mas era só papo furado. Aí eles anunciaram que vão fazer o disco. Aí o Frank Dimino lançou um disco chamado Dimino, pela Frontiers, e o Punk Middles também lançou um disco solo. Também. Muito legal. É bom, Punk Middles, muito legal. Mas o Angel tem acho que seus 3, 4 álbuns. O primeiro disco deles é maravilhoso, cara. Faça a propaganda, vai.
Vamos falar da cachaça única agora que nós estamos falando do Angel, do Gene Simmons, né, Paulinho? É. Casablanca, né? Que eles assinaram, certo? Assinaram com a Casablanca, que teve influência do Gene Simmons na época. Check. Mas foi uma banda que não foi. E o Frank Zappa não gostava, tirava sarro dele. Vocês até uma música, porque eles eram meio andrógeno, né? De roupas brancas. É. O Frank Zappa zoou, fez um compromisso. Mas você vê que é uma banda que... Nossa, cheers. Saúde. Long live rock and roll. Hoje um programa totalmente 70s. A cachaça única aqui com a gente. Tá acabando, André. E eu tô vendendo na loja, vai ter que trazer mais pro RMH e pra loja pra vender. Suave, né, é, cara? Meu, isso aqui é sensacional. Cara, geladinha. Aquele meu cliente, o Marcelo, ele tá matando uma por semana. É, você já falou, cara. O homem é bom, viu? O homem é fudido. Meu. Cara, na Animal tá à venda R$140, o mesmo preço com o desconto no site. Se você não pode ver a Animal, entra lá, cachaçaunica.com.br, cupom programa RMH. Aí vai no computador do Fabinho, pá! Aparece que o RMH via online. Se não, pode ligar pro Carlão. Carlão, nós mandamos 15 lá pra Varginha. Ó, puta de um presente sensacional, meu, de bom gosto pra você dar pra quem já você curte. Já começa com a garrafa. Meu, né? É lindo, cara. E, meu, quem fala, garrafa premium. Eu comprei, recebi num pacote legal, bem bonito. Não, trabalho muito, cara. Legal. Cachaça Única, apoio ao RMH desde... Posso dar propaganda? Compra essa e compra os 8 CDs do UF. Na Animals, que vocês não vão se arrepender. Dois puta coisa linda, cara. Coisa linda. E quem quiser, é só ligar pra mim ou mandar contato. Quiser comprar um CD, a gente faz o pacotezinho, porque ela vem muito bem embalada. A gente manda e envia para o Brasil todo. Tá bom? Obrigado, André, pela força. E o Paulinho, agradecemos. O RMH, o Malta Rock Bar agradece. O Malta Rock Bar que abriu os braços para receber um monte de gente legal. O Jeff Scott Soto veio aqui, deu um não sei se foi uma aula, né? Mas ele não, ensinou, cara, olha, meu, falou já... coisas da carreira dele, ele... maravilhoso, que jamais eu vou esquecer. Meu, duas horas de conversa que passou em 5 minutos aqui. Todo quem mundo era sorrindo, mais, todo mundo, cara, alegre, todo mundo feliz. Ele chegou a mostrar pra gente aqui a demo que ele mandou pro Malmsteen. Nossa, aquilo ali. Cantando, mas tudo errado. Com vergonha, pra caralho. Com vergonha, assim. Caralho. Aí depois ele mostrou pra gente a música que ele cantou do primeiro álbum do Malmsteen. Aquela Fabinho on the Sun. Ele cantando com 17 anos. E o Malmsteen falou: é esse cara que eu quero. Esse. Quando ele olhou, falou assim: não, você vai cantar. Ele foi pro estúdio e começou a gravar. Ele não tava, já tava gravando. Foi altas histórias. O que é importante pra um vocalista fazer. Nossa. O Young and Stupid, né? Porra! Que arrebenta a voz do cara. O DJ, né, falando. E outra coisa, quando vocês forem abordar um vocalista depois do show, e ele te tratar frio, não falar muito com você, é porque um médico falou que o vocalista perde a voz depois do show conversando do que durante o show se esgoelando. Eu nunca mais vou reclamar de nenhum vocalista. Olha, vou te falar uma coisa. Atendeu. Eu sou vocalista, fui, né? Guila, né? Eu fui vocalista, até falei. Ele dando aula aqui, eu comecei a ver o quanto super-herói eu fui durante a minha carreira. Stupid, né? Meu, mas e um idiota, completamente idiota, porque ele fala assim, ó, você tem que aquecer para jogar bola e você precisa desaquecer para sair do pau. Então, o cara que sai do show e vai conversar, vai pra cachaça, piscina, mas 6 da manhã. Toma no cu, cara. Se for, e é verdade. Aí você começa a entender por que o Gillan muda depois do show. Exatamente. Por que o Bruce Dickinson, puta cara viadinho. Porque a banda já sai do palco direto pra van e vai embora. Eu nunca mais reclamo, cara. Não reclamo. Que aula. E ele chegou a mostrar pra gente fotos da tomografia dele com os calos na corda vocal. Outra humildade dele foi que ele já não canta, que o Carlão queria ver o show do Wet. Ele falou, Carlos, nunca mais, porque eu não consigo mais cantar. Eu achei de uma humildade. O cara na posição dele com 56 anos. Eu tinha te falado isso antes. Carreira dele, vocal, o que acontece com o Wet, né, Marião? O Wet chegou a fazer 6 shows na carreira. 3 foram para gravar aquele álbum ao vivo, One Night Live em Estocolmo, que eram 2 CDs e 1 DVD. E os outros 3 shows foram um no Fyre Fest em 2011, do primeiro álbum, um em 2014, do segundo álbum Rise Up, no Frontiers, e o outro em 2019 no Frontiers. E esses 3 eu assisti. Aí a gente pergunta, por que que o Wet, uma banda que é adorada por todos. Aliás, o disco do ano passado. O trabalho do Jeff que mais vende.
por que essa banda não sai em turnê. Ele explicou, por causa que o Eclipse tem a carreira deles, o Jeff tem a carreira dele. Quando eles se organizam para fazer, o Jeff teve a humildade de falar: eu não consigo cantar um dia sim, um dia não, aquelas músicas, porque elas são muito altas. Até ele brincou aqui, né? One Love, One Dream. E as músicas do... Aí você vai ouvir depois daquilo, as músicas do Ed, Paulinho, você vê que elas são altas mesmo. Muito altas. Ah, eu já saco isso porque eu sou músico, né? Então, e a gente... Você não sabe, é pensado. Você sabe, você sabe outra ouvindo, coisa, né, que é engraçada? De novo, galerinha. Quando eu lancei o Iron Maiden aqui no Brasil... É por isso que a gente tem que tirar chapéu, e eu tô falando isso há 40 anos depois, tá? Inclusive, essa semana passada fez 40 anos o lançamento de Number of the Beast. E 50 anos o Machine Head, olha que legal, cara. Bom, moral da história: eu recebia na minha sala, via telex, não era nem fax, porque não existia, a agenda de shows do Iron Maiden. Então vieram dia 1, 2, 3, 5, 7, 8, 10, meu... Show no céu, onde, show no céu, onde, show no céu. A turnê nos Estados Unidos dos caras, em 365 dias, tinha 240 shows, cara. Um atrás do outro, assim, ó. Falei, caralho, eu fazia a conta da grana. Meu, se eles estiverem ganhando $1,000 em cada show, eles estão fazendo, só esse ano, eles estão fazendo $200,000 cada um. Naquela conta de idiota, né? Conta de boa, não era só isso. Sim. Aí, quando ele estava falando tudo isso, eu estava lembrando do senhor Bruce Dickinson, com a idade que tinha, fazendo o exagero de cantar as músicas do Iron, um dia sim, o outro também, durante 7 dias sem descansar. Ele teve show do Iron Maiden, estou falando do Maiden, porque eu tinha agenda, que teve 14 shows seguidos com um dia de descanso. No terceiro dia os caras tocavam também, cara. No começo de 70 o Pump fazia um show. Voltando, pra você ter uma ideia, o Foghat, o baixista saiu, pra você ter uma ideia, porque ele não aguentava o ritmo das turnês, uma turnê atrás da outra. O baixista, você imagina o vocalista. Então quando... Olha o Frank Dimino com quem ele tocou. Você imagina então, o bicho, o vocalista, como o Jeff Scott Soto, falando aqui que precisa descansar. Cara, me veio tudo isso na memória. Fala, caralho. Não, gente... E tem gente que ainda é capaz de chegar e falar: ele não canta mais igual ele canta. Ah, eu não suporto isso. Cara, eu tinha que matar o filho da puta desse, cara. Sacou? O cara vem falar. O que aqui que a gente já falou várias vezes pra gente encerrar o programa hoje, que foi sensacional. David Coverdale precisa provar o quê? Nada. Gillan. Nada. Paul Stanley, o Def Leppard, Robbie Halford, Stephen Tyler, Joe Elliott, próprio Jeff Scott Soto. Vê o que esse cara cantava em I'll See the Light Tonight, How Far Beyond the Sun, I Am a Viking, in Don't Let It End. Vê o que esse cara cantava e o que ele canta hoje. Ele veio aqui, numa hora ele deu uma capela, né? Sem microfone, sem nada, deu pra escutar na outra esquina. E um timbre lindo, cara. Ele tá com um timbre. Tá, mas cara, o cara é aquela coisa. Foi um evento assim que foi uma aula pra todo mundo falar assim: puta, ele não quer me atender agora. Você entende? Você pode chegar e falar pro cara quando você for depois do show: posso tirar uma foto? Você não precisa falar. Ele vai falar: beleza. A gente entende porque o Klaus Meine sai com um cachecol, porque... o Kelly Hansen do Foreigner sai com um cachecol. Muitos não tomam gelado. E não, três coisas pra você que gosta de cantar, importantíssimas na sua carreira: água. Hidratação. Ele falou: água de coco. Hidratação. É, né? Água de coco é melhor. Segundo, de vez em quando, um bubble gum, porque tem glicerina e ele simplesmente... Ele graxa. Glicerina, né? Ele engraxa, né, a corda vocal. E por último, sono. Música, ele falou, vocalista, ele falou, a gente era stupid. So young and stupid, né? Às 6 horas da manhã, bebendo, cara. E foi um evento muito bacana, teremos mais aqui. Abriu-se um novo espaço para esse tipo de... Vamos, workshop, né? Aqui é maravilhoso, né, cara? Ah, sem falar. E aí vem aquela famosa reflexão que eu tento passar pra galera. Ele também. Não cobre mais o seu super-herói, que ele seja o super-herói que cai com a espada de 50 anos atrás, esquece. Enalteça o seu super-herói, porque ele está vivo, história, e trabalhando, cara, ainda, cara. Porra, fazendo música. Porque fazendo música. Vai cair, fazendo música. Meu, e ele já falou: sai o disco agora em maio, solo dele, e já estão preparando o um novo Wet. Ele já falou. Aí o Carlão teve até o... Eric Martinson, Jeff Scott Soto, Magnus Eriksson e o Robert Saul vão fazer um novo álbum do Wet pela Frontiers. Mais uma vez, obrigado, Frontiers. Imagina, Mariano. Puta, Frontiers eterno. E ó, pra encerrar, com 65 anos, eu vou falar uma coisa: o rock não morreu.
Exato. Quem morreu foram os roqueiros antigos que pararam no tempo, como diz o Calão sabiamente, o sangue do rock parou de coagular. Coagulou. Uma pena, porque, cara, tem muita coisa boa nova, mas muito. Graças aos programas de lançamento, que eu curto pra caramba, que eu aprendo e vou atrás, que o Calão sabe que eu vou lá, curto mesmo, porque, meu, não tem coisa mais legal que celebrar a vida com... Nós almoçamos agora juntos, só que, meu, esse Ghost novo tá legal. Eu ainda estou me preparando pra comprar os discos do Ghost. Isso é lindo, cara. Eu adorei, ele me mostrou o som, é que eu tenho a imagem do cara, meu, a armação, mas ele me contou toda a história, vou comprar... Não, você entendeu agora do Kiss que eu falei? O Kiss eu gostei logo de cara. Foi o que o Paulinho falou aqui, ele é maravilhoso pra fazer o programa. Por quê? Porque ele abriu a cabeça. Então tá vindo. Aí ele processa e dá dele. Pá! Legal. É o que eu quero. Porque é muito fácil chegar aqui. Sensacional. Maravilhoso. Outra coisa. A música é o que você fala. Ou gosta ou não gosta. Nós não somos crítico musical nunca. Não. Eu gosto ou não gosto. Bateu no coração? Bateu? Opa! É essa banda. Então, a minha, as primeiras é o que bateu mais. Isso aí. Pra você é o lado... É. Isso que é o legal, né? Se não, meu... Todo mundo ia gostar do bom, só eu gostando do Deep Purple. E o legal é que você se permite ouvir o que eu falo e... Ai, caralho, é verdade. Claro. E vice-versa. A gente tem que... Porra. Porque senão o cara parou, você não toca mais. Achar que você tem a verdade, jovens, cresçam e aprendam. É, exatamente. Ninguém tem a verdade, cara. Vamos atrás. Abração pro pessoal de Varginha, da Combate Web Radio. E obrigado, RMH. Obrigado. Esse programa é maravilhoso, toda semana. A gente vem aqui bater um papo com um irmão querido que a gente adora. Esse aqui já é ativo fixo, né? E hoje nós estamos gravando quarta-feira. Prometemos que amanhã, hoje à noite, nós não vamos brigar. A gente vai zoar, mas não acabou ainda, né? Porque hoje o Palmeiras e São Paulo jogam. Dois São Paulinos e eu não tenho aqui. Infelizmente, acho que eles vão ganhar, mas vou fazer o... Não, é 50% cada um. Vamos ver o que vai acontecer amanhã. E olha, queria antes dele terminar aqui, ó, antes de mais nada, bom demais, viu? André, bom demais. Bom demais. E eu queria também dar um toque, porque esse lazarento aqui ficou quietinho, não falou nada. Foi aniversário do Carlé! Ah, dia 25. Mas eu sabia. Merecia bolinho aqui, cara. 53 and still rocking hard, buddy. Se Deus quiser, mais 50. Johnny Joelle virou pra mim e falou assim, hey, how old are you, buddy? Eu falei, 53, still rocking hard. Porra, ele falou isso, é que falou. Valeu, Nenê. Valeu, Marião, valeu, Paulinho, obrigado a todos vocês. Obrigado pela audiência. Semana que vem nós estamos de volta com outro assunto, tá bom? E se tiver novidade na quinta e sexta, não brigue com eles, que deu tempo. Nós gravamos na quarta. Abração, velho. Abraço a todos aí, valeu. Tchau, bye, obrigado. Bye.